Não. O player tá jogando com outro personagem, então tá morto. Senão ele vai continuando. Tem que fazer todo o caminho ali pra com fluxograma, verdade. Vocês são muito bem. Tá anotando tudo que você tá falando, tá falando, tá, dessa vez vai ser esse plot twist aqui, não. Eles acham que é isso, não. Certeza. O Selbit, que ele não sabe, na verdade, eu tô controlando a história toda desde que eu comecei esse programa aqui. Eu tô falando pra ele fazer o oposto. Legal. Ele acha que ele comanda alguma coisa. Ai, ai, papai.